Fala aí pessoal do YouTube, tudo beleza com vocês? Aqui quem fala Marcelo, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Nova Anime. Galera, é o seguinte, tá trazendo pela primeira vez aí que estarei jogando e trazendo para o canal Little Nightmares, né? É um joguinho aí meio terror, né? E a gente vai estar conhecendo ele e trazendo pela primeira vez. Lembrando que o novo Little vai sair agora dia 11 de fevereiro de 2021 e eu estou jogando hoje, dia 11 de. A joia? Então a gente vai dar uma mexida em configurações, ver que não precisa de muito mexer em nada. É um jogo bem tranquilo. Aparentemente. É um sonho. Já tá valendo aqui já. Tá conhecendo aqui. Bela. A gente pula. A gente pega as coisas. Meio plataforma, né? Ah, ali acende, ó. A gente já sacou de primeira. Logo eu vi. Vocês vão reparar que as conquistas vão ser desbloqueadas, elas vão aparecer aí, tá? É a primeira vez jogando. Ok. Pinto aqui, aparentemente. Cara, imagina. Imagina, eu falei, imagina pular de um lado pro outro, já sai e zera o jogo aqui. Caindo. Nossa, velho. Lugar aqui. Então não é aparentemente, não. Para nós tal aqui pra cá. Cenário simples e bonito, né? Bem legal, bem bacana. Ali é para alguma coisa, pegar aquele ali. Ver aqui se faz alguma coisa, não. Bem num puxa aqui. Só estranhei esse bonequinho aqui. Tem alguma ação com ele? É, tem uma ação com ele, você consegue jogar. Ele aqui parece que tá meio trincado, deixa eu ver. Tá. Quebrou. Algum significado isso. É, não sei. Galera, juro pra vocês que eu não joguei esse game, tô conhecendo agora.
Aqui no começo. Deixa eu ver o negócio aqui. Achei que tinha que empurrar isso aqui pra pôr água, sabe? A água vai cair em cima, mas acho que não é não. Louco, tem um cara aqui, velho. Brado. Aperta aqui, não pega? Cadeira já pega, então. Trazer ela até aqui a porta. A gente tem que abrir. Tá, tem um negócio travando aqui. Gente. Ela trava aqui. Vale. Sangue, olha exatamente o que é isso aí. Bota. Não, aqui é pra subir mesmo. Ver o que tem aqui. Vou pegar a bota. Nada. Tá lá. Não tem nada. Ah, não. Por aqui mesmo. Ali só tem que escalar. Correndo atrás de mim aqui. Já saquei de primeira já também. Aperto pulando pra caso ele for cair. Pega isso daqui. Não. Jornal qualquer. Ali. Tá ok. A tábua saiu. Pode abaixar. Eu acho que eles não é boa companhia, não. Olha só, e a gente morreu. Já mesmo, cara. Fui bem até, desculpa. Hein?
agora concentra. Tranquilo. Nada ok. Pra cá. Tá. Acorda pra... Caraca, velho. Passei correndo. Beleza. Daqui. Por aqui vai, mas vamos ver se sobe. Até subiu, mas não tem nada a fazer lá. Ok. Maluco lá em cima, hein? A câmera é muito boa desse jogo aqui. Mato. Bem, acho que... Acorde seus sonhos aí, little. A treta da vez aqui. Paz. Já vi, acho que eu já vi o que tem que fazer. Por a porta, na verdade, a porta ficou aberta, eu não vi, né?
Um tempo ele volta. Eu acho que não, caso não fosse. Volta pra cá. Correndo passar ali, entende? Ah, agora eu entendi. Correr. Chegar lá do outro lado. Já tinha. Acho que não tem outra dessas daí. Opa, bati com a parede. Eu acho que a gente morreu. Pelo que eu entendi ali, foi. Novamente. A gente vai bem de punha já. Veio diretão. Beleza. Só nem piedade. A gente agora já sabe o que vai fazer. Vou botar tudo aqui. Ah, perdi tempo. Acertei a grade aqui, mas foi na sorte.
Sabia que era aqui. Será que tem que ir pra cá? Nada. Já parei de novo, velho. Até agora. Se vocês souberem para deixar nos comentários aí, eu agradeço. Mais de toda. Todavia a gente destruiu ele, que eu aprendi que tem que destruir pozinho lá, não sei o que seria. Pá, uma visita. Posso acender ele ver? A luzinha aqui vai passando mais de boa. Dor de barriga, velho. Essa dor de barriga, feijoada? Jogaram alguma coisa. Tem alguém aprisionado, né? Agora a gente vai. Eita! Caiu aqui. Pega não. Lá bastante aqui. Tá lá em cima. Pelo que aponta o...
ali? Pra lá que tem que ir agora? Pra onde vai ali? Já sei o que eu tenho que fazer com a minha técnica. Nossa, velho, correndo e pular em cima da caixa, certeza que é isso. Vamos lá, galera, para mais uma tentativa aqui. Eu tenho errado vergonhosamente. Me dá noção, velho. Que sombras. Aqui. Certo? Cartinha aqui, provavelmente. Tchá. Deu, então é isso aqui. Eu não sei se tem tempo, se não tem. Acho que é pra empurrar, parece que é um contra. Cara. Pulei e soltei. De onde eu caí? Eu tenho que avançar lá na outra porta. Que eu já puxei energia. Acho que era isso. Só eu cortei um caminho com a minha morte. O que aconteceu?
É isso mesmo. Ah, saquei de início. Ah, pegou. Para, neném. Ah, de novo. Será? Conseguimos sair. Ok. Gente do céu. Nossa. Beleza. A prisão. Olhe como o cenário voou da gaiola. Deve foi o primeiro capítulo aí, né? A gente conseguiu estar tá passando ele. Galera, é isso aí. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí, da gameplay, beleza? Se tiver alguma dúvida, deixe nos comentários. Galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do primeiro episódio Little Nightmares aí, Nightmares, né? O jogo muito legal, tem umas coisas bem bacanas para resolver e a gente vai dar continuidade dele, beleza? Eu agradeço a presença de todos vocês, muito obrigado, fui, até mais e tchau.